O WoW é um jogo muito grande pra ter no celular. Imagina o WoWzinho mobile, cabuloso, mano. Também Sonho, não né? daria. É, gente, é zero, né? Quem que tá faltando aqui? Falta só o Cripto. Cadê você, Fênix? Fênix. Fênix! Cara, eu não lembro como é que cura, não, irmão. Whey protein. Nossa, ninguém vai me dar crítico, não? Ah, eu tenho que mudar a aura, né? Não, vou deixar a hora de devoção mesmo. Aqui, ó, eu tenho que fazer isso aqui, ó. Vui. Mostrar, ocultar, trazer pra cá. Trabalhar. Nunca vi um healer aqui no. Ah, Let's go. tem como você negociar só de. Se bem que você não vai jogar, né? Mas tem como você separar o Elvio pra healer e pra. Ah, já começou? Coisa. Posso fazer um negócio aqui que eu nem sei o que eu fiz. Caralho, velho, não tem nada. Tem que relembrar como é os bagulhos, mano. Porque eu lembro que esse char aqui, ele tava o crime do crime. Bora. Eu tenho que colocar algum. Mano, é isso. Cara, é divertido demais, velho. Você é louco, mano. Olha os ursos. O quê? Os ursos desse jogo. O Fênix não tá aqui, não? Pode ir com 5 DPS, ou 5 ursos na PT, melhor que pôr DPS. Ah, esses ursos estão muito fortes, né, cara? Hoje em dia. Esse urso da Fefa aí. Água, vou beber já, mano. Vou beber. Nem, os caras nem precisam de mim, na real, nessa PT aqui, tá ligado? Eu só vou andando junto pra. Mas, pô, pra um healer bater 4.6, 4.6 de DPS num boss. Com item level de. Com esse item level zoado que eu tô aqui, mano. Vamos para a última sala lá. Oxe, não vai. Eu nem sei o que esse trinket que eu tenho aqui faz. Qual o trinket que tá? É o Rubi, não sei o quê. Ah, ele aumenta acerto crítico quando você usa. Papala Healer provavelmente deve ser crítico e. Alguma coisa, né? Nossa, eu esqueci de ativar meu soulbind. Nossa senhora. Eu tô sem conduit nenhum, por isso que não tá resetando. Olha, eu tento curar os caras, a cura não vai, mano. Isso se chama falta de poder. Oh, esqueci. Tô sem O quê? conduit, Não, imagino. Tá sem conduir nada, nada, nada. esqueci de ativar, que eu tava de Necrolord, troquei. Ah, bota fé. Dá gai não. Ai, interrompe esse bicho! Aí, minhas skills não ativa, bugado. Entendi. Palinha Healer é divertido, mano. Se falar pra vocês, é daorinha mesmo. Pior que. Oh, foda. O meu problema no WoW, cara, é jogar com os bonecos e automaticamente já gostar deles, já querer mudar de novo, tá ligado? Eu apaixono muito fácil nos bonequinhos.
É assim na vida real também? Nossa, também. O dispel? Cadê meu dispel, mano? Tá no E, né? Consegui me arrumar meu E. Fala, Toquinha! E aí, mano, como é que você tá? Seja bem-vindo! Tá vivo depois da livezona de 950 mil horas? Beleza, meu querido? Arrumou a Wii? Nice! Cheguei. E aí? Caralho, vozeirão da porra! Quase que eu fui de distrair com a voz. Aí eu dei alt tab, tava na sua live lá tentando mover meu boneco, não tava conseguindo. Cara. Como assim, mano? Aí eu tava tentando andar pela sua live, não tava entendendo. Ah, bota fé. Bota fé demais. Para de me jogar pra longe, boss. Quem que é você, mano? Fênix. Ah, eu nunca ouvi sua voz, Fênix, primeira vez na vida. Não, já ouviu numa raid. Lá cara... por parou de jogar antes. Primeira vez na vida, não, você não me engana. E aí, vocês estão bom? Não, um pouquinho gripado, mas viu. Eu ia dar um Ash Hollow aqui, mas. Dá reza aí que eu fui jogado. Não dá reza não, pra fazer a caminhada da vergonha. Eu sou um DK, meu, não faz isso comigo. Mas não tem como dar reza se você voar. Eu tô morrendo! Eu vou. Caralho, nem a necrótica, eu tava ali quase morto, mano. E agora, qual que é o caminho? Não pega caminho nenhum não, espera nós ativar aqui. Caraca, minha... Aí, foi. Foi! Mas Toquinha, prazerzão te ter aqui, cara. Seja bem-vindo à nossa live aí. Tamo voltando aos pouquinhos. Aí, pode voltando pegar, a pegar o ritmo. E a interface tá meio bagunçada porque eu não jogo muito com esse personagem aqui não, cara. Então eu tô achando meio confuso. Peguei porque os caras do chat estavam querendo fazer uma pedrinha zero pra poder pegar os bagulhos. Aí eu peguei justo o Pala Healer, que é um que eu não sei nada. Então, mas é entretenimento. O que, que tinha que ser o Amore, caralho? Não, o que aconteceu? Eu sou perdidaço. Não sei pra onde é que tem que ir, fudeu. Ah, vamos matar sem ele, que depois ele volta lá no meio. Como? Pode ser. Ele pega o item de qualquer forma no correio. Beleza, a gente espera no meio lá então, mano. Let's go, Fefa. Vamos fazer sem ele. Aí a gente volta lá no meio e... Toma aí, cara aí. Peraí, será que eu consigo bater do boss? Vocês puxaram seu tanque, doideira. Não, tá aqui. Que triste, eu não consigo resetar meu negócio sem conduit, não funciona. Achei o caminho aqui. Mas tem 15 segundos pra matar o boss, depois meu dano acaba. Tem os conduit. Em 15 segundos eu acho que ele não vai morrer não. Ainda mais que ele só tem o de DPS, ele só solta skill em mim, ó. Nossa, o Plater tá bom, velho. Agora eu consigo ver os debuffs, ó. Nice. O Plater não, é o Elvui. Nossa, por que eu não tava vendo daquela vez, Ney? Você lembra? Qual debuff? É porque esse rosinha? Esse boss aqui ele dá um debuff nos caras, a gente tem que tirar. Ai, não lembro por que eu não via. Ó, tá em mim, ó. Aí eu sei quem que eu curo muito melhor, mano. Ah, sei lá, mas... Má configuração, às vezes. Pode ser. É porque o meu Elvui da outra vez lá, ele tava meio merda. Acho que é isso. Tá todo zoado. Nossa, quando você dá o Holy Light e não sobe a vida do cara, você sabe que você tá fraco, viu, véi? Se mata aí agora que vocês aparecem no meio. É só se matar? Não, pra eles que estão lá longe, né? Ah, tá. Caraca, eu achei que era um skip, mano. Boa tarde, eu nunca fiz Tazavesh, como eu faço pela primeira vez, não sei onde ela fica. Mano, você tem que fazer a quest dela, eu também não fiz isso não. Você tem que fazer as quests pra poder liberar onde ela tá, pra você poder ir pra lá, entendeu? Tem um barquinho de fora de Oribus aí. Você vai dando uma volta em Oribus, você acha aí onde faz a questline. Pode crer, tem que fazer a quest dela, mano, aí dá pra liberar. Tem que destacar aqui, galera. Destaca o máximo que vocês puderem.
Nossa, nossa! Oi, de base! Eu fui curar, esqueci de sair do lugar, velho. Meu amigo, sorte que volta aqui mesmo. O que me rebenta no paladino é que eu fico morrendo de vontade de bater nos bonecos. Aí... Legal que esse bicho seu é assim mesmo, né? É, então. Não, mas é pra sentir essa vontade mesmo, né? Olha aqui, o pala retri tá da hora, mano. Será? Deve tá, né? Sabe que eu não sei. Ele nunca foi, assim, em PvE. Nada mas... demais, né? Mas uhum. Deve tá jogável. Bota fé. Não sei de nenhum ele que tá ruim, assim, com tier 7. Tá o capeta no... Não, mas PvP paladino sempre foi um capeta, né? Aí não é nenhuma novidade. No PvP, agora no PvE... Aí assim, eu acredito que nas 25 da vida lá ele deve ficar bem fraco, mas eu já peguei muitos, assim, 18, 17, que eles destroem a... Entendi. A... Teve uma época que eu tava... muito forte. Tá melhor que o profano, ah, vá merda, mano. Os caras passam no canto, beleza. É que canto, mano. Ok. Achei que o bicho tava vindo pro meu lado. Como é que eu sou burro? Estacar de novo, tá, galerinha? Au. Vou romper os bagulho aí, quem puder. Humilda. Tô mó concentradão aqui, achando que é valendo a alma isso aqui. Eu vou nem desviar só pra ver quanto é. Nossa, nem arranca vida. Arrancou nem o shield. Calma também, seu mage tanque aí. Olha lá, vai o decal. Vai agrar, vai agrar. Esse profano do Fênix aí tá só a shame on you, hein, Fênix? É, não. O DK tá pobre. DKzinho. Ô, mas você tá curtindo jogar com ele, mano? Eu gosto. É uma rotação bem diferente do resto. É, pode crer. Eu achei da hora, por exemplo, eu tava fazendo raid ali agora há pouco, né? Mano, tem hora que você precisa sair perto do boss e o profano você sai de perto do boss tranquilo, né? Por mais que você seja melee, você claro. Ainda tem alguns recursos que você pode utilizar. Se você pôr aquele primeiro talento seu lá, você ainda bate de longe, né? É. Sim, mano. Ô, caralho. Target o boss. Ó, desvia desse bagulho. É, esqueci que eu tinha que ir. Invoca o seu exército. Não tem nada no próximo boss. Você vai virar pingadinho. Usando umas curinhas. Nossa, o foda é que eu jogo de healer, eu fico com saudade de ser healer, mano. Aí eu jogo de... Só tanque, que é um bagulho que eu acho que é muita responsa. Eu não tenho culhões pra poder guiar os caras. A não ser, por exemplo, igual a FIFA tá fazendo aqui, tá ligado? O tanque dela tá upado. Não importa o quanto ela erre nessa... O quanto ela erre nessa dungeon, ela conseguiria sobreviver. Aí joga com os dois, né? É, mas é da hora, mano. Tá animado que eu vou fazer mítica mais em todo o game? Tá animado com podermos fazer mítica mais em todo o game agora? Como assim poder fazer mítica mais em todo o game?
Pior que eu tô falando sério, tier 7 é uma benção pro retro. Ah, isso aí é bom, velho. Tem muita gente que acha que tanque é uma coisa mais easy. Não, então, eu, cara, eu sei, eu tenho medo de jogar. Fábio, o que, que me quebra em jogar de tanque, mano? É você. É. Eu tô indo pro lugar certo? Não. É você ter que. Saber jogar. Saber a porcentagem, mano. A porcentagem é o que me rebenta. Mas aí tem um addon. Você vai gravar ele e nunca mais vai ter dificuldade nenhuma, sabe? Porque ele te mostra a rota que tu vai fazer. Pedra-chave mítica vai ser todo o conteúdo, então eu vou poder fazer mítica de, por exemplo, Draenor. Se eu quiser fazer uma mítica de Draenor, eu posso. Caraca, se for assim, vai ser insano, hein, velho? Se for assim, meu amigo... Se for não, né? Você tá falando que vai ser... Tem um addon lá, Rúlio, que você grava... A rota, você pega de alguém que já tá pronto e é só seguir ela. Ah. É isso? É, e depois que você fez, por exemplo assim, é da hora começar a jogar de tanque, sabe quando? No começo da expansão. Isso, é. Que ninguém sabe merda nenhuma de nada. Aí errar é humano. Agora, se você estiver começando a jogar de tanque, se você errar um bagulhinho, mano, os caras crucificam. Tola. Do Dragonflight vai ser maneiro. Nossa, eu tô ansioso, velho. Próxima expansão, pá. Sei lá, velho. Eu hype pra porra. Aí depois eu vou broxando. Aí depois eu hype de novo. E eu broxo mais de novo. Aí eu hype. Agora vai. Aí não vai. Aí eu paro. Aí eu vou. Tá louco. Esse Puck é massa. Que nem fica os Yas aqui, mas deu uma vontadinha. Fala, Pedrinho, qual é? Qual é, mano? Ô, Toquinha, sabe outro jogo MMO que eu tô jogando pra caramba, que eu tô curtindo pra raio, velho? Neverwinter, mano. Jogo de mil anos atrás. Eu tô jogando no Play. E eu tô gostando num nível, velho. Falar pra você. Aí eu instalei aqui no PC pra poder jogar com o pessoal daqui a pouco na live também. Neverwinter. Neverwinter. Eu vou fazer uma live ainda com o título assim, ó. Jogando Neverwinter até ver neve. Até ver neve no jogo. Aí eu vai ser louco. Duro. Espero que seja uma luta. E vamos ser felizes. Carai, o que eu fiz? Ash. Botou o negócio no lugar errado. O negócio. Nossa! Ah, é óbvio que ele ia jogar eu. Você já tá com a vida na... Ah, mas foi você e o Fênix, mano. É um soco que você der nele. Ele usou o mal da carne aqui embaixo. É um soprinho. Não, é tudo pelo, né? Morre, mas morre atirando. Cancelou minha skill. Ó, gameplay, pô, PVP player. Tá usando antimagia, aí ele se entende. Dadão, tá aqui tudo. É quanto mais rato, melhor. Você não tá não. Então, não, é a honra, filho. Aí nossa, não essa, ele não. Me stunou. Vou cair, mas vou cair lutando, foda. É isso, Fênix, deixa barato não, mano. Recupera o DPS aí em cima do Dinei. Se você fizer isso num grupo pug, este kika. Os cara fica puto, né, mano? Os cara fica full puto. Nossa, dropei alguma coisa. Que benção do senhor, mano. Rudy, tu vai jogar com... Adoro jogar com várias classes, que eu adoro jogar com DK, Pala, Rogue e DH. Mano, um que eu não consigo jogar de nenhum é Rogue, velho. Eu até criei um Rogue pra upar ele ver como é que é. Lembrança do descontrole. Ah, é, nice. Lunático.
Rogue é muito clique, né, velho? Eu lembro dele, é sempre legal descobrir um game assim. Eu tenho jogado mais Final Fantasy XIV. Da hora, mano. É outro que eu tenho vontade de jogar. É que assim, mano, não dá tempo, né? Se eu, igual que eu te falei lá na sua live, se eu conseguisse viver só de conteúdo, por exemplo, não trabalhar durante o dia e ficar aqui fazendo stream, aí com certeza eu faria, por exemplo, várias horas de WoW, aí pararia, depois fazia um tanto de hora de Final Fantasy, entendeu? Porque aí seria bacana. Mas infelizmente, quando o tempo é reduzido, eu não consigo, mano. Mas um dia vai dar certo, se Deus quiser. Final Fantasy é bom demais, cara, você é louco. Final Fantasy. Vamos que agora é minha chance de brilhar. Vai, Fênix. Puxou o exército dos mortos aí, puxou tudo. Tô sem. Ó, agora, ó. O buraco negro. Já pulou fase. Vou ficar nessa. Coitado do boss, foi simplesmente exploded. Nossa, mas jogaram na torcida ali, mano. Pô, assim é Tomou bom uma fazer. chutada. Jogou na torcida ali, eu nem tinha percebido. Tomou uma Ó o drop. chutada. Travei. Pô, nada. Veio uma Tazavesh. Aí, ó, ruas de Tazavesh, mano. Nunca Você nunca fiz essa fez rua. ela, né? Vamos fazer essa dois, essa ruas aqui? Boa chance pra tu aprender ela. Que eu cliquei? Eu cliquei no portal. Fala que foi pra Oribus de Ney. Oi, eu não sou troll, não. Ai, nossa, glória, mano. Assim, você ainda tá falando tanto disso que uma hora eu vou fazer. Bora. Não, o Jordan, mano, ele nunca no final da dungeon ele bota o portal certo. Sempre manda a gente lá pra PQP. Ó, a gente tem algumas opções. A gente tem Brumas, Tazavest e não vi qualquer outro ali. Tem alguém Vamos, aqui no Taza. grupo que pode summonar Tazavesh? O urso deve poder, né? Sim, você pode também, Diney? Pode, né? Posso. Então, let's go.